Aí vem chegando Alan Patrick. Olha o Inter, que bolão na esquerda pro Wanderson. Ajeitou, bateu pro gol. Golaço! Gol! Do Inter! Wanderson, número 11. Outra jogadaça do Alan Patrick, quando todo mundo esperava a bola para um lado, ele meteu no outro. Livre, livre de marcação, Wanderson ajeitou. Ajeitou o corpo e bateu firme no canto esquerdo, não deu para o Fernando Miguel. Posição legal. Aberto o placar na Arena Castelão em Fortaleza, é 1 para o Inter, 0 para o Fortaleza. Léo Fontes. Golaço do Wanderson, né? Um remate muito bonito, mas tudo isso pela jogada do Alan Patrick, né? Sozinho. Eu vou te olhar o replay, tá a linha de 4 do Fortaleza inteira, sem volantes, sem pontas, ninguém voltou para marcar, o Alan Patrick sozinho no meio de campo. Bola para o área, levantamento, tocou para trás ali o Moledo, saiu o John esquisitão, meteu a bola no meio, tinha sobrado o gol! Fortaleza, ele! Moisés, número 21! Que paulada na bola sobrando! Encheu o pé! Sem piedade do John! Para estufar a rede, empatar o jogo pro Fortaleza! Tudo igual, 12 minutos do segundo tempo, a zaga do Inter não consegue cortar bem, não! O John até falhou nesse soco, hein? Aí a bola ajeitada, ele enche o pé! Fuzila, ajeitou para ele no cheiro, empata o jogo Fortaleza, empata o jogo em casa o Leão do PC, tudo igual 1-1, vibração do Vojvoda. É, tudo que fez de bom no primeiro tempo o John estragou agora, né, com essa saída de gol, porque ele podia ter dado o soco, né, mas poderia ter se mantido em pé, voltado pro gol. Ele deu o soco sem ninguém tocar nele, ele caiu no chão até levantar, já era, quando ele levantou, foi procurar